Aliança não solta. Olha o que ela tá preocupada. Vai, Corinthians! Ai, maior do mundo! Maior do Brasil! Segura! É o Coringão! É o Coringão! Vai, Corinthians! Vambora! Tchau! Assim que agora. There we go! Yep! Nem fudendo que a gente vai salvar vez. Não, só uma. Não. Vai de novo. Vai de novo, porra. Não. Mano, olha isso. Olha o pôr do sol, viado. Caralho, moleque. Mano, que coisa linda. Imagina o jogo em casamento aqui de cima. Caralho. Tá maluco. A pessoa, acho que o fã dele correu pra nada. Pô, a Manu. Dá pressão, né? Casamento assim. Hã? A Manu não ia pedir no casamento. Não, assim. Óbvio, que a Manu não viria também. Mano, é muito bom, viado. É bom. Dá um oi pra câmera. É a câmera. Vai ficar gravado isso aí, hein? É. Ele fala que duvida. Eu confesso que teve uma hora que eu regalei um olho que meio irmão. É, eu devo ter dado. Primeira é subida aqui, ó, né? Porque muito rápido. Chegou lá em cima, o grupo virou. Eu fiz um. Como é que foi? Suave! It is a-